通れないぞ。潰れちまえ。なんだ、水。やめろ。後でな、後で殺してやっから待っ。切り取られた一瞬に殺せって。待て、パワー上がってるやんか。殺せって。ゴール 100万%。デラウェア、デトロイト、スマー。何も知らないくせに。あんたもいつかきっと出会う時が来る。そしたらわかる。何も知らないくせに。僕のヒーロー。Fala, jogadores e seguidores do All Might aqui, e hoje vamos estar ativando One for All. Hoje eu virarei o All Might no HX, mas não temos, meus queridos players, porque hoje eu estou aqui. E hoje vamos estar brincando de All Might no HG. All Might, mano, pelo amor de Deus, mano. All Might. Galera, hoje a gente vai estar jogando HG. Vamos estar jogando aí de All Might. Cara, eu vou tentar matar bastante gente, né, mano? Porque, meu amigo, tem uns caras que tá jogando bem pra caramba agora no HG, né, mano? Então a gente vai esperar abrir uma partidinha aqui pra gente poder entrar. Ah, e outra coisinha, né, cara? Eu recebi minha tag YouTube, mas eu tô de All Might ali, ó. All Might, eu tô de barra fake, cara. A gente vai estar jogando de Kit Stomper. Porque, tipo, o Kit Stomper, mano, ele é o único que se iguala ao poder do All Might, tá ligado? Porque quando você cai no chão, mano, você tira uma barra inteira de cora de vida. Por isso que o HG tem duas barras de vida. E aí, colegas, beleza? Aí, ó, abriu uma partida, vamos entrar. Tá, vamos ir de Kit Stomper, né, galera? 3, 2, 1. Tá, então parece que eu não consegui pegar nada. Não, vou pra cá, mano, porque aquela caverna ali, toda vez que eu tô entrando ali, cara, não tá tendo nada de bom. Nossa, primeira partida do dia e eu tô bem fraquinho, cara. Nossa, o energia tá muito forte. Vou começar a pegar a sopa, mano, e acho que eu vou começar a minerar, porque... tem como peitar o Ned não, mano. Ele irrita muito de longe, sem contar que é muito OP, mano, peitar ele quando ele tá com os itens de diamante. Ele vai atacar a sopa. Nossa, mano, eu tô muito tenso aqui, eu não tô conseguindo controlar o ponteiro do mouse direito. Ah, o cara tava de Stomper. Triste a história dele, hein, mano. Nossa, já morri, mano. Mano, eu tô conseguindo controlar o ponteiro do mouse, cara. Tô treinando demais, filho. Beleza, mano, começou aqui, parece que é um mapa novo. Nossa, esse aqui é outro... Nossa, aqui tem bastante gente. Ah, já peguei o que eu queria. Ah, não. Eu vou pegar bastante Cocoabim, mano. Cocoabim é bom. Ah, já sei. Aqui pra baixo tem uns negócios de ouro. Olha o YouTube aqui, ó. Vamos matar ele logo. Matei. Deixou a história do YouTube.
Ah, que saco, mano. O cara... Nossa, mano. Ai, toquei bem até. Vou matar o All Might. Não, essa foi boa, mano. Vou matar o All Might. Essa foi boa, mano. Ah, não, mano. Vou ter que sair porque disse de porcaria de bug, mano. Beleza, mano. Vamos lá. Vou matar o All Might. Cadê ele? O cara botou, vou matar o All Might. Ai, caraca. Não, aquela foi muito boa, mano. Na moral. O cara sabe como divertir o público. Meu Deus, eu tô muito lerdo. Vou matar o youtuber aqui, bora. A gente matou. O cara ficou putaço. O cara queria me caçar até a morte. É sacanagem fazer isso? É bastante. Vou matar. Ele tá de ninja. Matei. GG, mano. Ganhamos a partida. Pelo menos um. E o HG começa de novo, maluco. Vambora. Nossa. Nossa, agora mesmo que ninguém me para. Eu vou tentar tancar assim, mano. Sem peitoral. Depois eu vou passar pro peitoral. Da frente, mano, senão os caras vão te matar. É, mano, eu falei, velho. Eu ia matar ele. Atrapalhando demais o PVP. Que isso? Ah, stop não funcionou. Tá, pega.
Ah, ele grudou na teia. Nossa, sacanagem. O peitoral dele não quebra por nada também, né? Ah, mentira. O Minifish quebrou, mano. Nossa, o cara tá quase full diamante ali, mano. Almighty. Almighty é o universo aqui, mano. Ah, tem mais aqui, que sorte. Três, dois, um. Ah, para, mano, que mentira, feio. Eu craftei o bagulho duas vezes, mano. 2000 anos depois. Ah. Que fofinho. Nossa, deu até dó, mano. Olha isso aqui, mano. O cara vem me matar. Mano, o cara me tenta matar com ferro, cara. É, certas pessoas não sabem o que significa insanidade. Eita, calma aí, se eu consigo. Será que eu consigo aumentar o volume pra botar isso aqui na staff? Ó. Que isso, fi? Que coisa feia, mano. Tá, agora já foi. Mano, esse cara vai correr até onde? Ih, já era. Pegou o peixe.
Ganhei. Ué, o que aconteceu com ele? Ele morreu? Mas então, galera, esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Cara, se você é novo, já se inscreve no canal, eu tô vendo que muitos de vocês estão dando um feedback monstro, cara. E eu tô gostando bastante, porque tipo, meu, há muito tempo atrás eu não tinha um feedback como eu tô tendo hoje, cara. Eu só tenho que agradecer a vocês por isso, tá ligado? Cara, eu vou postar as partidas que eu perdi também, porque faz parte, tá ligado, mano? Pra vocês verem aí que nem sempre eu ganho todas as partidas. Mas, cara, ultimamente a Horus agora tá tendo muito jogador bom. Muito jogador bom mesmo, tá ligado? Tem muito jogador que quase não dá pra ganhar direito, cara. Pra vocês terem noção, eles são muito OP. E isso acaba sendo mais hard e também deixa mais divertido, né, mano? Por exemplo, um PVP aí que a gente foi tirar, que eu perdi ainda. Que eu tava mais forte que o cara, mas mesmo assim eu perdi. Mas, mesmo assim, né, mano? Foi um PVP muito duradouro, como vocês podem ver lá. Mano, a maior parte da comunidade HG tá tudo jogando aqui, cara. Logo, logo as partidas estarão tudo cheias e os caras ainda vão estar criando mais mapas novos, mano. Na moral, cara, eu já tô tipo, what? Mano, tem muita coisa top aqui, meu. Tá muito top agora, cara. Tem muita gente top e é como eu disse, né, mano? Muita gente forte, forte mesmo. Mas, então, né, espero que vocês tenham gostado. Muito obrigado a todo mundo que assistiu o vídeo até aqui. Esse foi o vídeo aí, virou Walmart aqui no HG, cara. Plus Ultra! E é isso aí, galera. Muito obrigado a todo mundo que assistiu o vídeo até aqui. Falou, vão com Deus e é nóis. Fui! Acabou.